Fala pessoal, desde Viana aqui de volta e hoje pessoal, dia 9 de maio, dia das mães, domingão. Quero parabenizar a todas as mães, um feliz dia das mães, a todas as inscritas no nosso canal e as que estão chegando. Que Deus abençoe. Pessoal, vamos aqui aos dados do açude de Castanhão. Hoje a cota é 81,50. Ou seja, pessoal, o açude de Castanhão aumentou, graças a Deus. Ele aumentou 5 centímetros nas últimas 24 horas. É muita água, pessoal. Tá subindo ligeiro, graças a Deus. Que mês abençoado, né? Maio tá sendo um mês realmente muito bom. O acúmulo total é de 2 metros e 43 centímetros após aí o dia 2 de março, que foi o primeiro dia que o Castanhão aumentou. E chuvas, pessoal, foram de 4 milímetros. As chuvas realmente deu uma afastada nesses últimos dias. Pessoal, o açude Castanhão, nessa mesma data, no ano passado, estava com 15,57%. E hoje, vamos ver a porcentagem de hoje aqui do açude Castanhão. Hoje o açude Castanhão está com 12,78%. Então, pessoal, ano passado, nessa mesma data, realmente tinha muito mais água o açude Castanhão. Já ultrapassava a marca de 1 bilhão e 42 milhões de metros cúbicos. E esse ano o açude Castanhão está hoje, né? Com 856 milhões de metros cúbicos. Ano passado, pessoal, ele estava na cota 83,52, nessa mesma data. Ele está liberando as águas para o rio Jaguaribe, que é 2.053 litros por segundo. E para o eixão das águas, ele tem uma estação de bombeamento, onde tem 4 bombas ligadas, que é 8.964 litros por segundo para a região metropolitana de Fortaleza. Valeu pessoal, deixa seu like, seu comentário, de onde você está assistindo esse vídeo e até amanhã se Deus quiser.